Felipe Vieira, Felipe Antônio Braga. Fica por baixo, deita, deita, Natan. Deixa ele subir, deixa ele subir. Deixa ele subir, continua fazendo guarda. Continua fazendo guarda, deixa ele subir. Deixa ele subir. Então sobe então pra ganhar dois, então. Agora desce. Repete isso daí agora, bora. Faz o laço aí, ó, isso. Agora pra trás. Ai. Natan, tem que sair daí, que se der o joguinho dele, vai querer ficar aí, cara. Vai querer deixar pra raspar no final ele. Felipe Vieira, gentileza comparecer ao pódio. Faz, pula, boa, moleque, bora. Joga a perna pra trás, joga a perna pra trás, isso. Acelera, acelera, Natan, acelera. Domina a perna pra passar a guarda, Natan. Pesado. Masculino, adulto, roxa. Comparecer ao pódio de medalhas. Felipe Figueiredo, Guilherme Vander, Alexandre da Rocha e Miguel César Andrade. Bora, domina a perna pra passar a guarda. Tá certinho. Categoria adulto, pesadíssimo, masculino, faixa roxa. Gentileza comparecer ao pódio. Luan Giacobino, Guilherme Cleto, Jean Lucas Neto e Luiz Gustavo Rodrigues. Não tinha domínio não, professor.